Olha, nós aí, mais uma vez no canal. De novo, tô aqui pra agradecer. E vamos lá, deixa aí embaixo aí. Deixa aí embaixo nos comentários aí. Eu vou começar assim, deixa aí embaixo nos comentários se vocês estão gostando da entrevista, o novo modelo do canal que a gente tá agora. Deixa aí, quero ver no comentário, eu vou ler, viu? Hoje a gente tá aqui com... Gustavo. Gustavo do Corolla aqui, ó. É, hoje a gente vai apresentar aí o Corolla dele, ó. Corolla Acimaço da Fipe, viu? Acimaço da Fipe. E tamo aí. Vou mostrar o carro dele aí agora pra vocês, beleza? O Corolla era um sonho. Desde pequeno, atrás do... Sempre quis ter o carro. E aí a gente foi atrás desse carro. Olhamos seis. Seis carros. Seis Corolla. Seis Corolla. Salvador, Feira, Camaçari. E nada no padrão. Nada. E aí esse carro era de um amigo meu, Felipe. Alô, Felipe! Era de um amigo meu, o carro tava montado. Sim. E aí... Aproveitei e peguei o carro, né? Já pegou um projetil já foi. Pronto. Foi, meio caminho andado. Meio caminho andado, pronto. Eu já acompanho esse projeto desde o início. E o que foi, quando você pegou, você trocou, o que você fez esteticamente externa? O que foi que você fez por fora depois que você pegou o carro? Foi trocar a suspensão. E os modelos das rodas. A suspensão é o quê? Era e hoje é o quê? Era hot cylinder. Era hot cylinder. Só fez trocar, né? Só fez trocar. É, a roda era do... Do Corolla 2018. O Corolla é o XEI do mais novo, 2018, né? 2018, isso. Pronto. Hoje agora o set de roda e pneu é o quê aí que você botou? São as New Strong, pneu 215-30, Ling Long. Ling Long 20. Pronto. Isso aí. De trabalho assim não foi feito somente o básico mesmo. Suspensão, só suspensão, não suspensão, fez corte, não, não fez corte, nada. Não. E Corolla, além do consumo, tem uma brincadeira que a galera fala que é carro de vovô, mas ó, pra quem quer baixar, se fosse A era o mesmo esquema, que tem um brother aí, alô RA, tem um Corolla nas 20 também A, também não fez nada. Ele falou que só instalou a suspensão e o bicho chega na altura. Multimídia, Android. O telão. Vai estar passando na tela aí pra vocês agora aí, galera. Só o multimídia. Resto... É, o resto é original mesmo. Pronto. Ele é um Corolla XEI, né? Pronto. Quais são as versões que vem do Corolla? Sabe dizer? Assim, quais são as versões? É o GLI, o XEI e o Altis. O Altis é o... É, o mais... É o topo, né? Pronto. Eu vi também na interna que ele já veio com a interna clara
Isso, na época, sabe dizer se foi, era opção de fabricante ou já é do modelo do carro mesmo? É do modelo do carro já, né? Se eu não me engano. O GLE ele vem com banco de tecido. Sim. Já o X aí, banco de couro, as setas no retrovisor, sim. Rebatimento. Tem um rebatimento. A digital, né? Aí já é a diferença do GLE, que é o GLE, é o modelo GLE, de entrada, que já vem com calota, roda de ferro. Vi também, né, que você gosta de som, tem uma mesinha ali, a malinha. E aí, o que é que tem de som ali, pra fazer a brincadeira do churrasco? De som tem um grave de 15, Vulcano, dois médios de 10 da Aeros, duas cornetas 505 Triton e dois Super Twitter. Motor, fez alguma modificação, o carro, você acha que o carro bebe muito, é de boa? Questão de câmbio, já teve algum problema, algo assim? Não, motor despreocupado, só troca de óleo e... É o famoso troca óleo e pastilha, óleo, filtro e pastilha, Corolla é só isso. Quem tiver atrás de um carro aí... Quem tiver na dúvida de Corolla, é só isso, irmão, manutenção. Se pegar um bom... Um antigo dono que cuidou, é só isso. Óleo, filtro e pastilha, é o que todo mundo fala. E é isso aí. Pra você aí, o carro tá finalizado, vai... Quais são as mudanças que você pretende fazer no carro futuramente? Ou tá tudo beleza? Tudo beleza, do meu agrado. Tudo certinho, do jeito que tá no sonho. Pronto. E é o Corolla acima da Fipe. É, já recebeu alguma proposta assim no trânsito louca que... Na hora de abastecer, que às vezes acontece, né? Agora... Gosto de um carro baixo, ver que o carro tá alinhado bonitinho. Já teve algum caso desse de alguém chegar assim, pô, irmão, beleza? Tem interesse de vender e tal? E já, aí? Já recebi já no Instagram. Proposta já no carro, né? É isso aí. Se trata de um Corolla 2009, 1.8. E é isso. Tem Instagram carro, né? É. Vamos deixar o Instagram. Instagram dele, pessoal, para quem quiser seguir. E o Instagram do carro também, viu? É badalado o Instagram dessa cara, né? Aceita a proposta lá. Olha aí, ó. Quem quiser, chama lá no Instagram. Tá passando aqui embaixo aqui. E olha. E é isso aí, galera. Beleza? Quem tá gostando do canal, manda um joinha lá. Compartilha com vó, tia, passarinho, cachorro. Vamos compartilhar essa bagaça aí. E é isso aí. Valeu!